dias 24, 25 e 26, tem um show de soluções para você. Festival de Oportunidades Caixa 2016. Sua oportunidade de fazer bons negócios com as melhores empresas dos ramos de imóveis, construção, móveis planejados e veículos. A Caixa estará presente para lhe apoiar com crédito e outras soluções financeiras. De sexta a domingo, no Bingol Eventos. Não deixe passar esta chance. Patrocínio Caixa Econômica Federal.